sente um nó aqui trancando, né? Dá vontade de chorar e a gente se tranca para não chorar, porque não adianta, né? A gente vai ter muito prejuízo. A coisa mais triste do mundo. Isso aqui está transformado num deserto. Para mim foi a maior miséria que eu já vi no mundo. Isso aqui é pior do que um terremoto, hein? Um terremoto ainda fica muitas casas em pé, e aqui tá ficando tudo no chão, tudo desmoronando. Isso aqui que vocês estão vendo é a sede dessa história toda de 11 anos de luta que vai fazer. É a sede do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Petrolândia, onde vocês estão vendo que está toda demolida. Exemplo disso é que toda a cidade de Petrolândia está demolida e toda a área rural do município e outros municípios e outras sedes de outros municípios estão sendo demolidas. Em 1976 começou o movimento aqui pelo Sindicato Petrolândia, botando a pelegada para fora do Sindicato Petrolândia. A partir dele se criou um movimento em toda a região, que compõe 13 municípios, o polo sindical, e 7 municípios que são envolvidos pela barragem de Itaparica. Então se criou um movimento muito forte, muito respeitado, e que se confrontou uma guerra frente à CHESS. Os trabalhadores de um lado, através de sua organização, o sindicato e o polo, e a CHESS, que é uma empresa do governo, todo mundo sabe. Nós fizemos 7 grandes manifestações, fizemos inclusive para conquistar o mapa, para saber de onde ia inundar, foi obrigado a fazer uma grande manifestação. Fizemos outra grande manifestação para rever a questão de interesse social e utilidade pública. E fizemos outras, fizemos uma em 85 dentro da própria barragem, alertando a CHESS, se não fizesse o reassentamento dos trabalhadores, a gente ia partir para coisa mais séria. A CHESS não fez nada, a verdade é essa. Nós tivemos que paralisar a barragem de Itaparica em dezembro de 86. A partir daí, o que não foi feito em 10 anos, passou a ser feito dentro de um ano. Então as condições, todo mundo sabe que 5.300 casas que estão sendo feitas para os agricultores, sem falar nas cidades, nos povoados que vão ser inundados, da área urbana, não é fácil fazer no ano. E isso é o que foi feito. Está sendo feito e aí tem vários problemas nas agrovilas. As condições das agrovilas não é aquela desejada e nem aquela que o movimento defende. Então a CHESS encheu o lago um pouco precipitada, a verdade é essa. E a gente não quer que os agricultores fiquem nas áreas 2, 3 anos sem trabalhar, sem produzir, porque é ruim para eles, é ruim para a região e é ruim para toda a nação. Essa Petrolândia que a senhora conheceu? Reconheço. A bagaceira toda. O que é que sente de ver a cidade que a senhora morou desse jeito? Sinto muito, minha filha. Muita tristeza. Que é demais, Ave Maria. Nunca vi uma coisa dessa. A senhora morava aqui há muito tempo? 6 anos. E conseguiu casa? Não tive direito a nada. O que é que está fazendo aqui? Ajuntando tijolo e teia, velha. Pra quê, dona Dese? Fazer uma cozinha. Aonde? Na minha casa, lá no Bem Querer. A senhora mudou-se pra lá? Mudei. E foi por querer? Não foi por querer, porque se não acabassem assim, eu morava aqui toda a vida. Que lá é seco, não tem água. Uhum. Só foi por isso. Vai sentir muita saudade, dona Dese? Senti e sinto. Nunca deixo de sentir. Ainda mais as coisas que deixei aí, roubaram tudinho.
quero morrer demais. A gente vai ter muito prejuízo, porque não tem dinheiro que pague isso que a gente fez durante muitos anos, né? A mudança por si só, quando se muda porque se quer mudar, tudo bem. Mas quando se muda porque é obrigado, daí não tem palavra que conte, que explique o que é uma mudança desse tipo, né? Aqui a casa solta no meio da roça, onde os meninos, as crianças, eu tinha aqui essa parte aqui toda destruída, que era para os meninos brincar, botar essas coisas que a gente tem. Lá não tem nada disso, a gente vai ter que construir mais alguma área. E eu sei lá se um dia chega menos parecido, fica menos parecido com o que era hoje aqui. Eu, inclusive, tem muita gente vindo aqui buscar muda de bananeira, de coqueiro, do que tem por aqui. E porque eu estou saindo assim de emergência, talvez não leve uma muda de nada, né? Mas os outros estão levando, pode ser que depois a gente readquira. Quando a gente começa uma roça, o maior prazer da gente é ver o resultado do trabalho, que é as fruteiras safrejando. Enfim, a gente passa tanto tempo esperando por isso. Hoje aqui, depois que tudo está aí safrejando, tudo se perdendo, isto é, à vontade aí, a gente vai perder isso tudo novamente. Acho que está certo, por estar a grande maioria numa casa, não só é da casa que se vive. É, a Chess já comprou muita terra, mas não entregou os trabalhadores. Os projetos de irrigação podem até já estarem negociados, mas não estão montados, o lote não foi entregue ao trabalhador, ele não tem a irrigação. Depois que tudo isso esteja na mão do trabalhador, ainda tem a luta, ainda terá a luta para fazer tudo dar certo. É uma constante. Tem que estar permanentemente perseguindo o objetivo, que é o bem-estar de todas as famílias. Thank you.
que o senhor achou dessa mudança? Não achei graça, não. Não achei graça nenhuma, porque aqui a pessoa, para chegar e viver aqui, só de uma coisinha, de uma arneira que ganha, que estamos ganhando de uma aposentadoria, que eu queria lugar para trabalhar. Eu pensei que aqui eles iam dar um terreno e tudo para a gente trabalhar. Até agora, nem sinal. Gostou da casa, dona Maria? Gostei nada. Por quê? Pequenininha. Só tem um quartinho. E lá onde a senhora morava, como é que era? Era uma casa grande. Fazia quanto tempo que a senhora morava lá? Nasci e me criei lá em Vargem Redonda. E teve que sair com quantos anos? Saí com 72 anos. É um furto pra gente isso que eles estão fazendo com a gente. É um furto, eu estou dizendo sério. A terra que a gente tinha para trabalhar, indenizaram por pouco marronada, porque é uma mincharia mesmo. Lá não valia só isso, não, valia muito mais. Eu digo, fala a verdade, lá valia muito mais dinheiro. Deram, foi, João, foi 6 milhões? Ah, não está querendo dar, não. Não querem dar nem 6 milhões ainda. Assinaram depois de manchar. Assinaram, agora já estão dizendo que não pode, precisa diminuir, não sei o quê. Isso é dinheiro para pagar um terreno daquele com o que tinha a cercado de arame, a garoba. É. Tinha uma garoba que valia pena. Muita garoba, narizeira e muito capim empurrado, goiabeira. Tem muita garoba. E aqui? Aqui não tem, não. Não tem nada ainda. A senhora sente falta? Muita. O rio perto, pra gente tomar banho a hora que quiser, lavar roupa. Aqui tem água sempre, mas não é que nem o rio, não. A saudade tá grande lá. Eu já fui umas duas vezes lá onde eu moro. Onde eu morava. Será que a senhora se acostuma mesmo? Tem que acostumar, porque é o jeito. Debaixo d'água a gente não pode morar e lá vai ficar debaixo d'água. Essa situação, acho que até hoje ainda não fechou a situação do criatório. Porque se ela tivesse fechado, aqui na situação de 45 a 50 casas, cada um tinha suas cabeças, né, determinada quantidade. Hoje, ela sem fechar a quantidade que assumia, o povo e ela mesma e os moradores tentaram descartar o criatório, né? Essa criação vivia toda na beira do rio lá. Chegaram todas gordas, já está toda amofinando aí, já está toda sofrendo o impacto do tempo, né? O senhor está indo para onde, seu Manel? Ali, dar ração cavalo ali. E aqui na vila dá para criar animal? Não dá não, que a gente não tem o que eles comerem, é preciso a gente criar assim, ali por fora e ficar dando ração. Milho, o milho já vai aqui na mochila. Onde o senhor morava dava para criar animal? Lá dava para criar. O senhor criava o quê? Criava animal, criava criação de bode, ovelha. E esse cavalinho, o que é que o senhor faz com ele? O cavalinho é para eu carregar a feira e olhar um bichinho no mato às vezes.
E daqui para Nova Petrolândia também? Nova Petrolândia. O senhor tem o transporte sem ser esse cavalo? Não, senhora, o transporte é as pernas e trouxe o cavalo. Terreno está previsto, né? Cada um vai ter seu terreno para trabalhar. E eu acho que é dentro disso que a gente pensava mesmo, sair da beira do rio, mas ter onde ficar. Que não ia ser assim. Se não tem havido aquela ocupação e todas essas movimentações com os trabalhadores, não tinha acontecido isso. Eu não vejo como. E a previsão é sempre acontecer essas coisas, porque desde que as coisas não são cumpridas, eu acho que não tem como a gente ficar parado. A gente está aqui, mas não tá morto, né? É porque não quer fazer. E se o governo estadual também não tomar as suas providências, é porque não quer fazer. E nós vamos ficar esperando por quê? Nós vamos aceitar isso? A luta ficou uma recordação muito grande da nossa amizade que nós se uniu lá, nosso companheiro que vieram ajudar a gente. Para isso, nós não esquecemos mais nunca na vida que nós lutemos com gosto e coragem. E se não fosse a nossa união, nós não via nada que estamos vendo, né? E aquela união hoje se reflete no relacionamento de vocês aqui na Agrovila? Olha, é igualmente do jeito que nós estávamos lá, ainda hoje está a mesma coisa aqui. Que nós estamos aqui, pensa que estamos só. Não, eles estão lá bem tranquilos, dando cobertura a gente. Pronto para qualquer parada? Para qualquer parada. Nós estamos prontos e unidos para isso em qualquer ordem. Porque quem saiu primeiro, saiu mais devagar. E agora estão saindo é do pé para a mão. É na carreira. É na carreira mesmo. Na marra, né? E as águas subindo, né? Então por que é que eles não vão dar cobertura a gente depois de soltar nós nos campos? Tem que dar. Porque se eles não der, a coisa pega, né? É depois que a gente chegou aqui, aí a casa era pequena, aí a gente começou a aumentar a mão um pouquinho. Eu estou fazendo esse quartinho aqui para fazer uma bodeguinha. Aqui nós vamos fazer aqui uma moda de uma garagezinha. Pode ser que para o futuro, se Deus ajudar, a gente possa comprar um carrinho, né? E lá para trás, o que é que tem, Zé? Lá para trás tem um quintalzinho. Tem já um milhozinho plantado, melancia, bananeira. Então é o futuro do trabalhador, né? É mostrando que a gente precisa de terra para se trabalhar. O que a gente perdeu lá, a gente vai construir tudo de novo, né? Um dia chega tudo do mesmo jeito que era antes, ou melhor. É a questão do desmatamento, né? É a questão de ver como a gente vai enfrentar o desmatamento. Ô Zé Preá, e que reunião é essa? Essa reunião é a primeira reunião do sindicato de Itacuruba aqui na Agrovila, né? Na Agrovila 3 do projeto Brígida, né? Foi a primeira sentada que a gente está sentando para tomar pé dos problemas que estão acontecendo e o tipo de problema que nós vamos enfrentar aqui, né? Olha, a minha opção foi para aqui porque não existia outra alternativa. Mas até no momento
eu não me sinto satisfeito em vir para aqui. A Chesse está tirando o povo a pulso. Porque ela formou o largo, de qualquer maneira tem que tá tirando. E a outra coisa é que o que ela diz que está fazendo reforma agrária não é correto. Tem várias famílias que não está sendo consideradas, são trabalhador rural, são da região e não está sendo considerado. Então, se fosse uma reforma agrária, esses trabalhadores já estavam enquadrados nos critérios. Já estava aqui, já reassentado junto com os outros. Reforma agrária, quando a gente lutou para uma barragem, isso não é uma reforma agrária. Como a Caxias coloca, quando os trabalhadores há tantos anos lutaram, né? Sofrendo, enfrentando a polícia, e quer dizer, reforma agrária. Isso é um projeto de irrigação que vai ser beneficiado parte da população, né? A Chesse não está fazendo uma reforma agrária. Pode muita gente desistir aqui desse reassentamento por essa causa, de estar parada 2 meses, 3 meses, 4 meses, sem fazer nada, né? O pessoal parado, acontece muitas coisas, inclusive com a cachaça que estão vendendo por aí, né? Eu mesmo sinto muito. Sou mulher e gosto de trabalhar, sou da enxada, sou da foice, sou de tudo. E tá aqui nesse sertão aqui, se a gente, um lugar desconhecido, se a gente tem o que fazer, parado, dá até pra adoecer. Quem sofreu mais foi os velhos e as crianças, né? Porque o pessoal que já tá numa certa idade, ele até aceita essa mudança, né? Mas o pessoal, as crianças, que não sabem de nada, então isso não fica muito difícil. As crianças reclamam por causa do rio, né? Os velhos, mesmo eu cheguei lá no Caraíba, e um velho disse que estava com a saudade de ver o rio, né? Privado, tô preso. Tô comendo o que ganhei lá. Porque aqui a Chesse Tasta ainda dá 2,5 salários, ela dá 9 mil cruzados. Ela disse que tudo era fácil. Aqui tá se sofrendo a saúde, que não tem apelo. Ela dizendo que dava assistência para o gado, para tudo aquilo, para a criação. Eu aqui não estou trabalhando mais nada para o futuro, porque não tem nada. Porque lá a gente chamava, eu estou ajeitando uma coisinha, comprando uma cabeça de gado, que aquilo era um fundo de garantia que a gente tinha.
canoa, saía pra feira, no instante ia na feira, fazia minhas comprinhas, voltava, chegava. Aí em casa trazia pros meninos, netinho. Eu acho mais difícil aqui é quando eu quero ir à feira, que rola ali até meio-dia e não chega a condução pra eu ir. E se vou, quando é pra vir, a gente chegar de noite. Uma amassada, uma danada. Parecia que daquele tempo que falava que era cativeiro, se lembra? Naquele tempo do cativeiro. Toma que nem isso. Parece hoje, né? Tá parecendo isso aí. Quando o pessoal da Chesto chegava lá na nossas comunidades, e ela dizia, até combinando com a gente, com quem a gente queria ficar vizinho. E quem estava nas suas comunidades, lá nas nossas ilhas, que a gente vivia totalmente junto, tudo bem. Mas aqui a gente está sentindo desgarrado. O pessoal está sentindo, né, afastado uns dos outros. Aqui eu estou com os companheiros, que é uma parte da Ilha do Curralinho. Né? Esses companheiros de luta. E os outros companheiros também do movimento sindical que está em Agrovilas distante, muito mais distante daqui, que a gente se conta quase uma légua. Então é grande dificuldade para a gente se reunir para fazer algum planejamento para ver se dá certo. A Chesto, não sei se é tática dela, eu digo que sim, que ela deixou as Agrovilas muito longe uns dos outros. Você que está com o dedo aí levantado, o que é que está achando daqui? Está achando muito ruim, porque não tem escola. Vai ter. Você parou escola. De estudar? Parei. Todo mundo está sentindo saudade da ilha? Toda. Muita saudade ou pouca saudade? Muita saudade. Do tamanho do que essa saudade? Essa saudade tem que tamanho? É grande ou é pequena? Grande. Maior que um elefante? Maior. Maior que um boi? Acho interessante, né, todas essas crianças que estão aí, como eles já falaram, um pouquinho que falaram, eles, quando a gente vai para lá, eles tragam goiaba para a gente, né, é uma recordação que eles têm, que a gente fica com aquilo amarrado. Eu tenho muita saudade de lá, também eu me lembro de lá, não me dá nem vontade de comer. Trabalhador que vive trabalhando na terra, ele é igual um peixe. Se tirar d'água, morre. Antes da Chesto, era uma região que produzia tudo. Produzia o milho, o feijão, a cebola, o melão, a melancia, o arroz, o tomate, fruta de todo tipo, né? Manga, banana, goiaba, limão, tudo produzia aqui. De Belém do São Francisco, a produção de floresta, pouca coisa de Petrolândia que ia para lá. Itacuruba, Belém do São Francisco, Rodelas, teve semana de sair mais de 600 toneladas só de cebola da Ceasa do Belém do São Francisco. Hoje não sai uma cabeça mais, porque acabou tudo isso, toda essa produção. Isso aqui está transformado num deserto. Thank you.
criado desse jeito. Que mesmo os corações. Ficou emocionada? Muito. Essa procissão é a mudança de São Francisco para a nova cidade. Levar o padroeiro, né, para que lá ele proteja do mesmo jeito que ele protegia todos nós aqui. Tem 2 anos que moro aqui. Deixar meu lugar que nunca vejo outro igual, não. Você já está morando na Nova Petrolândia? Já. Já se acostumou? É, e me acostumo nunca. O projeto que conquistamos ainda se encontra nessa situação sem ser concluído. Somente 25 famílias é que estão irrigando no projeto Manga de Baixa em Belém do São Francisco. As mais de 5.200 famílias estão todas sem irrigar, passando privações. Se o governo não teve a dignidade de concluir o projeto que conquistamos.